Louvado seja o Senhor nosso Deus, que bênção, que oportunidade maravilhosa que o Senhor nos dá. Estarmos congregados. Essa noite nós vamos abrir a palavra de Deus para a nossa edificação. no livro dos Salmos, no Salmo de número 126. alguns salmos que nós vamos ao longo da nossa história catalogando como uma espécie de predileção, né? Em muitos. E eu imagino que esse salmo seja um salmo preferido por muitos irmãos que volta e meia volta a este salmo para paralelo, para, para orá-lo e para receber edificação e instrução da parte de Deus neste salmo maravilhoso, salmo de número 126. Este é o, o sétimo salmo dessa exposição que nós estamos fazendo, a exposição dos salmos de degraus, ou conhecido também como salmos de ascensão, ou também conhecidos como salmos de romagem. Eram cantados pelos peregrinos, o povo de Deus da antiga dispensação, que pelo menos três vezes, pelo menos três vezes Durante três festas, principais festas que os judeus estavam ordenados pelo Senhor a participar, eles iam para Jerusalém, para a Cidade Santa, e eles iam cantando estes salmos. À medida que eles iam subindo, rumando para a Cidade Santa, para comparecer no templo de Deus, para levar suas ofertas, seus sacrifícios, eles iam cantarolando estes, estes hinos, digamos assim fazendo essas orações cantadas. E sempre num contexto ah, que tinha muito a ver com a história do povo de Deus, ora com um indivíduo especificamente, ora coletivamente, como é o caso deste salmo, e eles então ah, enalteciam o nome do Senhor e promoviam a edificação uns dos outros, porque eles se ouviam cantando este salmo. Hoje, além de, de cantar, a gente lê este salmo, que é uma grande bênção para a nossa vida. Assentado como você está, vamos ao texto que começa assim: Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então, a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: Grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso, estamos Alegres. E há uma pausa, e de repente de uma canção brota uma oração. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no negueb. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo, ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Amém. Louvado seja o nosso Deus provavelmente este salmo esse copinho aqui é uma bênção para a gente parece que tem um cadeado aqui deu certo este salmo provavelmente ele foi composto ah, depois da restauração do povo de Deus ah, que ficou por cerca ou por 70 anos no cativeiro babilônico Interessante entender isso, como que ele surge nesse contexto e se torna a canção do povo de Deus, porque quando você observa a história de Deus com o seu povo e a história do povo de Deus com Deus, você vai perceber que a história do povo é marcada por grandes intervenções em momentos assim difíceis. Deus então agia na história do povo, mudava a condição do povo trazendo alento, trazendo esperança, renovo para o povo de Deus. E isso a história inteira do povo de Deus é marcada por essas grandes intervenções de Deus. Eu quero te dizer que eu creio em intervenção de Deus. Eu quero te dizer que eu creio na visitação de Deus. Eu já experimentei visitação de Deus e creio que Deus é poderoso para agir e fazer Infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, segundo o seu poder que opera em nós, eu creio no Deus que opera na história e na vida de gente. O povo de Deus foi restaurado quando estava cativo no Egito. O povo de Deus recebeu restauração de Deus muitas outras vezes, depois, quando já estava de posse da terra prometida, quando povos vizinhos, pelo menos sete nações, invadiam Jerusalém. Subjugavam os judeus por conta da, da rebeldia e do pecado do povo, e Deus levantava juízes, levantou vários juízes para trazer restauração para o povo. Depois que o rei Davi foi levantado, e tendo um governo bem sucedido, marcado por muitas vitórias, e depois levantando assim, ah, sendo o sucessor de Davi Salomão, e tendo um reinado também. Abrangente, angariando muitos tesouros, muitas riquezas, depois de Salomão, o seu irmão que assumiu o reinado, ele era um homem impiedoso, um homem ímpio. E nessa ocasião, Deus ah, fez com que o reino, o reino de Davi, o reino de Israel, se partisse, se tornasse dois reinos. Quando doze ou dez tribos. Ficaram pertencentes ao Reino do Norte e o Reino do Sul, composto por duas tribos, a tribo de Judá e a tribo de Benjamim. Nesse tempo, diante dessa situação toda, e por conta da rebeldia do povo, do pecado do povo, que introduziu ídolos no culto, que era devido ao Senhor nosso Deus, você vai perceber que os assírios fizeram uma intervenção no contexto de Jerusalém ou de Israel e colocou como a, a sua capital, o seu governo, o tempo do seu domínio em Samaria. E ele levou vários povos para que habitassem em Samaria. Era uma, uma ideia estratégica, política. Fazer com que o povo não tivesse uniformidade no pensar, no agir, no culto a Deus. Então tem vários deuses, várias religiões, várias crenças, vários comportamentos. E por essa época, Deus começa a levantar homens e a profetizar. A dizer que a situação ficaria pior do que aquela situação que o povo estava. Surge então na história o rei da Babilônia, Nabucodonosor, e ele vai fazendo conquistas e ele venceu os assírios e, e dominou, então e subjugou Israel. E ao fazê-lo, tem uma profecia de Deus que foi proferida por Isaías, mas de modo mais particular no que diz respeito ao tempo que haveria de durar o cativeiro babilônico. 70 anos por meio de Jeremias. Jeremias profetizou isso com precisão nessa questão de datação. O povo é levado, o povo geme, o povo sofre, mas o povo carrega no seu alforge essa esperança, essa promessa de restauração. 70 anos depois então, o Senhor Deus cumpriu a sua promessa, irmãos. Deus vela pela sua palavra. Deus vela pela sua promessa. A promessa de Deus não cai no esquecimento. A promessa de Deus não é sepultada pelos escombros da história e ela não fica esquecida no areal do deserto. 70 anos depois, Deus levanta um homem que está governando, dominando sobre o mundo naquela época, Ciro que a profecia de Isaías chama de meu ungido, Deus chama ele de meu ungido. E Deus então instrumentaliza este homem e dá um documento autorizando aos judeus a que voltem para Jerusalém 70 anos depois. É nesse contexto, portanto, de restauração, de nova vida, de recomeço, que surge esse salmo. E o povo passa a cantar esta belíssima canção. Que versa sobre restauração. Este salmo, ele fala de restauração. É verdade que, em decorrência da restauração e da ação de Deus na vida do povo, na vida dos seus servos, você percebe esse conceito de alegria alegria decorrente de restauração, alegria decorrente de uma grande intervenção de Deus, alegria porque uma colheita no futuro haveria de ser feita abundante. Gloriosa, e isso então gera alegria no coração do povo de Deus. E eu quero te dizer, que gente precisa de restauração, gente que enfrenta os embates da vida, as batalhas da vida, as situações que vêm e que nos oprimem, de toda sorte. Gente precisa de restauração, e a restauração é uma necessidade, tanto individual, quanto é uma necessidade coletiva. Neste salmo que é cantado, que é orado, que também tem elemento de expectativa quanto ao futuro, você vai perceber que ele ganha essa conotação coletiva. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. É uma restauração experimentada pelo povo de Deus. Mas é verdade também, que às vezes, estando no meio do povo de Deus, a nossa condição espiritual, às vezes, pode ser que não esteja semelhante à, à, à da coletividade. Às vezes, nós sofremos as nossas batalhas isoladamente, no dia a dia. Dos anos que vêm, dos dias que vêm, que aparecem, as semanas que decorrem, dos meses que nós realizamos as nossas atividades, e então passamos a experimentar um certo declínio de vida. E aqui não estou pensando na questão da vida física, porque isso já é um curso natural de todos nós. E nesse contexto, portanto, neste Salmo, que fala de restauração, de gente que precisa, gente de, do ponto de vista individual, do ponto de vista coletivo, ele vem como um alento para a nossa vida. Ele vem como um, um, um bálsamo de Deus para o nosso coração. Porque neste salmo, nós vemos os nossos irmãos cantando por conta da restauração, nós vemos os nossos irmãos expressando alegria em razão daquilo que Deus fez, mas também ele é um estímulo para nós, porque de repente há como que uma pausa, uma interrupção, e aquilo que, tem, que foi feito no passado e aquilo que está sendo vivenciado no presente não é mais a, da, mesma, da mesma situação. Da mesma condição daquilo que foi experimentado. E aí, os nossos irmãos percebem que agora é tempo de orar por restauração de novo. Passado, presente, futuro. No futuro. O futuro pode ser promissor quando alguém trabalha, quando alguém semeia, quando alguém, durante a semeadura, chora. E fica na expectativa de receber, e na verdade é assegurado pela palavra de Deus que fará uma grande colheita que vai desaguar em alegria de novo. E é pensando nisso que nós vamos olhar para este salmo. De gente que canta com alegria, de gente que ora porque quer experimentar novos feitos de Deus, e de gente que não para de fazer, de trabalhar no que diz respeito ao futuro. É interessante nós olharmos para este salmo e extrairmos deste salmo três lições para a nossa edificação, o nosso crescimento. A primeira verdade que nós vamos extrair deste salmo, do verso 1 ao verso 3, nós vamos chamar de uma recordação alegre. Uma recordação alegre. A segunda, no versículo de número 4, nós vamos chamar de uma oração esperançosa. E a terceira parte, ou a terceira lição, do versículo 5 ao versículo 6, nós vamos chamar de uma ação expectante. Recordação, oração e ação. Vamos então aos versos que nós já lemos, voltando às escrituras e extraindo essas verdades, deixando com que o nosso coração franqueado, aberto, receba. Tudo quanto Deus tem para nós nessa noite para alentar o nosso coração. Olhemos, portanto, para a recordação alegre dos nossos irmãos. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: Grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor. Por nós, por isso estamos alegres. Pense nessa, nessa experiência vivenciada pelos nossos irmãos, 70 anos no cativeiro babilônico. Essa geração que regressa sob o comando ah, de Esdras, desse líder maravilhoso, desse escriba, desse doutor, homem versado na lei, no ensino, na docência, este povo, certamente, essa geração nasceu na Babilônia. Certamente, a maioria dessas pessoas que voltaram e alguns não voltaram, eles ficaram durante esse tempo na Babilônia e certamente eles ouviram de seus pais que ali não era o lugar deles, que aquela situação que eles estavam enfrentando, que aquela condição opressora na qual eles estavam sendo subjugados e sendo escravos daquele tirano. Daqueles reinos, na verdade, porque já havia perpassado três reinos, três grandes impérios. Eles agora, eles voltam e eles experimentam e eles percebem o cumprimento daquilo que Deus falou, daquilo que Deus havia prometido, Mostrando assim, portanto, o caráter de Deus, a fidelidade de Deus, a imutabilidade de Deus, que Deus é eterno, que Deus se lembra do seu povo, que Deus não se esquece do seu povo. E esse povo, quando experimenta isso, quando ruma para Jerusalém e chega em Jerusalém, este povo tem uma canção que versa sobre recordação de um grande feito de restauração de Deus, que Deus interveio na história do seu povo. E esse povo experimenta como resultado disso, nessa recordação, três coisas. Vejam a expressão: ficamos como quem sonha. Você sabe quando aquela coisa demora de acordo com o nosso programa, com o nosso planejamento, e a coisa vai se arrastando, embora o sonho exista, ou o desejo, ou o projeto exista. Mas por conta dos muitos anos, quando finalmente a coisa acontece, quando finalmente a coisa é realizada e se concretiza, a gente fica como que boquiaberto. Como que alguém que está sonhando, será verdade mesmo? É isso mesmo? Quase que a gente faz aquele papel do Chaves, de que precisa levar um beliscão. Para perceber que está acordado, que não é ficção, é realidade, é a realidade de Deus, é a ação de Deus. É como aquele menino que está para investir numa menina, porque aqui na ipg 2 tem umas meninas que são princesas, princesas do Senhor. São meninas piedosas e crentes. Então tem aqueles meninos que ficam olhando de longe assim, pensando: não dá para mim. Oh, meu Deus. Ah, se Senhor se lembrar de mim. Ó, oh, Senhor, e ele fica ali de longe, ali, não deposita suas fichas. Será que eu deveria fazer uma abordagem? Hein? E se eu falar, e se, se der um fora, aquele fora piedoso, né? Ô oh, meu filho, ô oh, meu irmão. De repente, um dia, o Espírito Santo de Deus encoraja o menino, e o menino aproxima-se, e com as mãos trêmulas, né? Colocadas mais ou menos nessa posição, e ele resolve balbuciar umas palavras, e a menina acena para ele assim, ó, positivo. Por que não falou antes? E ele fica como que, ah, Pastor, me belisca aqui, pastor. O povo de Deus experimenta isso depois de muitos anos, décadas. E o povo diz: ficamos como quem sonha. Ficamos como quem sonha resultado da restauração, o povo está como que em êxtase por conta daquilo que aconteceu. A segunda coisa que você nota também que é resultado da restauração, que diz aí o versículo 2: Então a nossa boca se encheu de riso. Um povo que teve muito tempo, muito tempo de choro, muito tempo de abatimento, o povo agora tem motivos para dar risada. Porque é isso que acontece, é isso que aconteceu, e é isso que acontece quando Deus atua. Uma pessoa que estava encurvada, triste, chorosa, sem esperança, sem alegria de viver, de repente há uma ação de Deus, e esses nossos irmãos estavam experimentando isso. Eles ficaram com a boca cheia de riso. Terceiro resultado disso. A nossa boca ou a nossa língua de júbilo, canções alegres, espaço para música, para entoar louvores a Deus. Agora o povo de Deus está como que vivenciando algo extraordinário, irmãos. Maravilhoso, espetacular, do Deus que atua na história. Do Deus que está interessado em gente. Do Deus que não se esquece. Embora em alguns momentos os servos de Deus, o povo de Deus, pense: Deus se esqueceu de nós. Deus não se importa conosco. De repente, Deus atua no momento certo, no momento exato. E faz uma coisa estupenda. E o povo fica como que maravilhado. Como que sonhando. Como quem sonha. Com a boca ah, cheia de riso. E a língua. Proferindo música de louvor ao Senhor nosso Deus. Agora, se não bastasse diante do povo esse, esse espírito contagiante, por meio da recordação alegre, por meio desse rememorar, desse povo que tem memória, que considera, que sabe que Deus atuou. Por outro lado, nós vemos o reconhecimento da restauração por parte das nações. Diz aí o texto. Então, entre as nações se dizia, grandes coisas o Senhor tem feito por eles. O povo está feliz, o povo está regressando para Jerusalém, e as nações, à medida que essas pessoas vão caminhando, quilômetros, dias, as nações, os povos vão contemplando aquilo, e aquelas pessoas e aqueles pagãos que não temiam a Deus, não serviam a Deus, mas que tinha conhecimento da história de como Israel foi levado para ser escravizado por Nabucodonosor, agora vê o regresso. Vê esse retorno e qual a conclusão das nações? Grandes coisas fez o Senhor por eles. As nações não tem dúvida que regressar que sair do cativeiro babilônico, do exílio é coisa de Deus. Até quem não serve a Deus, que vê os feitos de Deus, chega à conclusão de que aquilo é um ato de Deus. As nações diziam grandes coisas o Senhor tem feito por eles. E o povo, como que em coro, reconhece igualmente. Não é o um reconhecimento de restauração só por parte das nações, é um reconhecimento do restaurado. O restaurado também responde com uma canção, com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Maravilhoso. Como quem sonha, a boca se encheu de riso, a língua de júbilo, as nações atestam que Deus agiu, que Deus interveio na história de Israel e o povo reconhece que aquilo foi coisa de Deus, grande coisa de Deus. E aqui eu já quero trazer algumas implicações práticas para a nossa vida. Nós estamos falando de uma restauração, nesse momento da história da redenção, que tem muito a ver com aspecto físico, tem a ver com terra, tem a ver com, a, com, a, com o retorno para a terra, para a pátria, digamos assim. Mas, de alguma forma, esses elementos redentivos na história do povo de Israel são ah, ah, vestígios que apontam para as questões que haveriam de acontecer plenamente em Cristo Jesus, não de uma restauração física mais de terra, mas de uma restauração de vida, de gente que estava alienada de Deus, de gente que estava separada de Deus, de gente que era inimiga de Deus, de gente que estava dominada pelo medo, pelo pavor, sem esperança, gente triste, gente que sofria, gente que era escravizada pelo diabo, pelo pecado, e de repente agora nós vamos perceber que a nossa restauração, diferente de Israel, é uma restauração da vida, da vida com Deus. Da vida que se aproxima de Deus, da vida que é reconciliada a, a, com Deus por meio daquilo que Jesus fez. E daí eu preciso lhe perguntar: você se recorda? Da intervenção que Deus fez na sua vida, quando você vivia distante de Deus, quando você não tinha esperança, quando você era dominado pelos seus caprichos, pelos seus desejos, quando você era vencido pelos seus amores, pelos seus ídolos, por aquelas questões que davam prazer, mas que levava você cada vez mais para distante de Deus, para a perdição, e você se via uma pessoa triste, uma pessoa que não tinha alegria para viver, e de repente Deus agiu quando você ouviu o Evangelho, e eu lhe pergunto. A recordação disso produz alegria no seu coração? Você se lembra quem você era? Você se lembra como você estava? Você se lembra qual era o tipo de vida que você levava? E o que Deus fez mudando a sua história? Isso traz regozijo para o seu coração? A palavra de Deus nos dá conta que, quando a igreja foi perseguida, quando desencadeou-se uma perseguição em Jerusalém, para que a igreja cumprisse inclusive a missão de Deus, a Bíblia diz que o diácono Filipe e outras pessoas saíram pregando o Evangelho, e dentre as várias partes que eles foram para pregar o Evangelho, Filipe foi para Samaria. E Filipe pregava o Evangelho em Samaria, com ousadia com autoridade, com o poder do Espírito Santo de Deus. E diz a Bíblia que ali naquela cidade, pessoas que eram escravizadas por demônios foram libertas, pessoas que estavam doentes foram curadas, e sobretudo elas ouviram o evangelho. E diz lá no texto, no capítulo 8 de Atos, que houve naquela cidade grande alegria, porque onde o evangelho chega, a quem o evangelho transforma, ele produz grande alegria, irmãos. Você se lembra como você estava? Eu me lembro dos caminhos que eu percorria antes de ouvir o Evangelho. Eu me lembro por onde eu andei. Eu me lembro quais eram as minhas práticas. Mas eu me lembro, sobretudo, o que Deus fez para me tirar de onde eu estava. Eu me lembro o que Deus fez e fez lá no Calvário, em Cristo, para que eu pudesse na minha história, na minha existência, ouvir que Ele me amava, que Ele estava interessado em mim, e que Ele estava me chamando para uma relação estreita, eu ouvi, eu fui restaurado, Deus me restaurou a comunhão, ah, por meio de Jesus Cristo, eu ouvi, e houve grande alegria no meu coração, e tem havido grande alegria na minha alma, sempre que recordo, sempre que rememoro, o grande feito de Deus em favor da minha vida... Você tem alegria. Você se lembra onde estava e como estava. Mas esse acontecimento, irmãos, do passado, que esses nossos irmãos experimentaram, ele faz a conexão com o presente. Porque é importante. Olhar para essa intervenção, para essa manifestação de graça, de restauração, de redenção, e conectá-la ao presente, àqueles momentos em que o povo estava enfrentando outros embates, necessitando de uma nova visitação. E ter o conhecimento daquilo que foi feito gera esperança no presente para que a gente recobre o caminho da oração. E aí, nós chegamos. A segunda verdade, uma oração esperançosa, versículo número 4, diz assim, restaura Senhor a nossa sorte como as torrentes no neguebe. Veja só, eu disse a você que este elemento do passado, dessa intervenção, ela ela está conectada na memória do povo, ela é esse, esse elemento gestador de esperança para que o povo de Deus... Tendo feito um diagnóstico, um exame da vida agora no presente, Deus fez lá, mas como eu estou agora no presente, o povo então constata que ele não estava numa situação boa. O povo tinha voltado para Jerusalém, o povo já estava na terra prometida, o povo estava ali trabalhando, reconstruindo os muros, reformando o templo de Deus. Mas naquele contexto, mesmo estando ali e estando alegre por aquilo que já tinha acontecido, o povo experimenta oposição dos samaritanos, de povos vizinhos que não estão interessados e nem alegres com a presença de Israel em Jerusalém. Então o povo olha para aquele cenário, para aquele momento específico, e tendo o conhecimento e a compreensão que Deus agiu lá atrás. Isso gera, portanto, ânimo para orar, para pedir para Deus agir agora. Porque agora nós estamos precisando de uma nova visitação do Senhor nosso Deus. É um diagnóstico. Em alguns momentos da vida, é preciso que você pare. É preciso, é preciso que você avalie a sua vida. É preciso que você a coragem de olhar para dentro do seu coração, de fazer um autoexame, e de perceber que diante de situações que foram surgindo, de acontecimentos pessoais, na sua história, às vezes na história familiar, você perceber que você, ao longo dos anos, dos dias, você foi defiando, você foi perdendo vigor. A situação de Israel. Era diferente da nossa, mas nós podemos aprender com essa postura, com essa, com essa atitude que eles tiveram, de avaliar como foi e de avaliar como está agora. E agora é uma situação em que nós constatamos que nós estamos precisando de uma nova intervenção, de uma nova visitação de Deus. Se Deus fez no passado, se Deus interveio no passado, se ele está comprometido na aliança e ele está, então Deus pode agir de novo. Então eu posso buscar a Deus por meio da oração para que ele faça algo extraordinário novamente na minha vida, na vida do povo de Deus. Necessidade de restauração. Porque a vida os templos os tempos áureos do passado, eles não perpetuam o tempo todo. A gente experimenta coisas extraordinárias, mas chega um momento que aquelas coisas, elas servem de, de elementos da memória, registros, que nós não podemos esquecer. Mas quando você olha para o presente, você vai notar que agora é necessário uma nova manifestação. E por conta disso, você busca esse Deus gracioso, esse Deus que está interessado, que nunca desistiu, que pode agir novamente. E é assim que os nossos irmãos se posicionam, é assim que eles buscam ao Senhor. E eles fazem uma oração oração por restauração. Eles verbalizam isso diante de Deus. É uma oração que é feita para esse aspecto coletivo de todo o povo. Restaura o Senhor a nossa sorte. Nós estamos precisando. O Senhor fez no passado, faz de novo agora no presente. Atue novamente na nossa história. E é interessante, maravilhoso, como nós temos percebido nos Salmos. Como que os nossos irmãos... Usam fartamente figuras da geografia, do conhecimento que eles tinham, do território onde eles estavam inseridos, para avaliar, ora, extraindo essas figuras, ou aplicando essas figuras à pessoa de Deus, ora, a condição na qual, na qual eles estavam. E, nesse contexto aqui, eles estão fazendo isso, exatamente isso. Porque essa região, o Negev, que ficava no extremo sul de Israel, era uma região que passava, que ficava a maior parte do ano sem receber chuva. Então a longa estiagem fazia com que aquele terreno, que aquela região ficasse estorricada, rachada, sem vida, ali não tinha plantas, ali não tinha vida nenhuma, não tinha água. Mas de repente, num determinado momento do ano, Deus mandava chuva, Deus mandava águas, as águas, e as águas desciam daquelas ladeiras, daqueles montes, e elas iam irrigando e enchendo aqueles vales daquela região. E em poucos dias, poucos dias, porque aquele terreno era um terreno fértil. E ali brotava então plantas, ali passava a ter vida, ali tinha flores, um lugar onde imperava a morte, agora tinha vida, porque Deus agiu. Eles olham para essa figura e faz e, e pedem a Deus, restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes no neguebe, olhando para essa realidade que está sem vida, mas por meio de uma intervenção, passa a ter vida, vida abundante. Eu quero te dizer que talvez você tenha perdido o entusiasmo. Eu quero te dizer que talvez você tenha perdido... Durante os anos, durante a sua caminhada, o fervor. Eu quero te, te dizer que talvez você tenha perdido amor por Jesus Cristo e pelo Evangelho de Jesus Cristo. Mas eu quero te dizer que se você implorar, Deus te restaura. Deus devolve para você novamente essas coisas. Deus te dá novamente vida e vida abundante, alegria. Certa feita, o Senhor Jesus se dirigindo. Para Jericó, foi abordado por um cego, conhecido como cego Bartimeu. E ele clama: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. As pessoas querem silenciá-lo, mas ele continua gritando. E de repente o Senhor Jesus interrompeu a sua caminhada e mandou chamá-lo. E eles chamaram. E Bartimeu então comparece diante do Senhor Jesus. E o Senhor Jesus pergunta para ele: O que queres que eu te faça? E ele diz assim, que eu torne a ver. Aquele homem um dia teve visão, mas agora ele não tinha mais. E ele pede ao Senhor que eu torne a ver. Ele quer restauração. Israel sabia que a situação na qual ele se encontrava não era boa. Não era aquela ou semelhante àquela do passado. Talvez você veio aqui e já perdeu alguma coisa. Está precisando de restauração. Eu não sei o que você perdeu. Eu não sei o que foi deteriorando na sua vida, o que eu sei é que se você implorar ao Senhor, o Senhor é capaz de agir, é poderoso para agir, Ele é misericordioso, Ele é compassivo, Ele há de escutar a sua oração em Jesus Cristo e Ele há de restaurar a sua vida, a sua sorte. Clame ao Senhor, avalie a sua vida, tenha coragem. De ter como referencial o, aquilo que aconteceu lá no passado, que trouxe tanta alegria, e que agora essa alegria está minguada, está como que sufocada, e se perceber que está assim, implore ao Senhor nessa noite, em nome de Jesus. Uma recordação alegre, uma oração esperançosa e uma ação expectante. Versículo de número 5, versículo de número 6, que diz assim: Os que com lágrimas semeiam. Com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. E aqui mais uma vez, ele está utilizando figuras para falar da vida, da vida com Deus, de como que se vive a vida diante de Deus, de como se deve encarar o futuro que está diante de nós. Deixa eu te dizer uma coisa, antes de trabalhar esse texto aqui, me veio aqui para eu não esquecer, porque não está na minha colinha, então se eu esquecer, talvez você perca esta lição. Confiar em Deus não deve tolir você de fazer planos quanto ao futuro. Eu sei que para muitos de nós, nós levamos uma lapada, uma rasteira com essa situação toda que está acontecendo. Mas essa situação toda, para você que confia em Deus, está diante de você novas oportunidades para você trabalhar, repensar, planejar, estabelecer novos alvos. Em nome da confiança em Deus, não fique travado, não. A confiança em Deus não é um elemento para nos mobilizar. Quem confia em Deus age, quem confia em Deus atua, quem confia em Deus vai à luta, quem confia em Deus trabalha. E é trabalho árduo, e às vezes é trabalho que é marcado por lágrimas, por choro. Então, se você, diante dessa situação que nós estamos vivendo de pandemia, perdeu as estribeiras, Perdeu o suposto controle que você achava, está na hora de você, na confiança que você tem em Deus, colocar as coisas diante de Deus e agir, e agir esperançosamente, e agir com expectativa. Talvez será mais árduo, mais trabalhoso, mas o certo é que pode ser que Deus tenha para você no futuro uma grande colheita. Pode ser que isso vai gerar uma oportunidade para você fazer novas conquistas que você jamais imaginou. E que isso vai trazer alegria ou glória para o nome de Deus e alegria para a sua vida. Pense nisso, pense nisso. Mas aqui nós temos este povo de Deus que olha para o futuro e nós vemos então a figura do agricultor, a semente, o trabalho, a terra e a colheita que culmina novamente com o tema inicial do salmo, que alegria, que alegria. Agora por que, irmãos? Que eles utilizam essa figura, os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Calvino tem uma sacada desse texto, que eu quero repartir com você, o que ele disse, o porquê que isso gera choro nesse povo que precisa lançar semente, no contexto que, que o povo estava cercado pelos inimigos, pelas conspirações daqueles que não temiam a Deus e nem amavam o povo de Deus. E Calvino então diz, quando o trigo é escasso, a semente é entregue ao solo com lágrimas, porque ela é preciosa e caríssima. O que Calvino está dizendo, que faz uma leitura, e eu acho magnífico esse modo como ele olha para esse texto, é que dentro da escassez da vida de poucas sementes, você tomar a iniciativa de pegar os poucos grãos que restam, para a subsistência da família e tomar a iniciativa de pegar o pouco que tem e lançar no solo, gera lágrimas. Porque você vive o dilema da ansiedade e da expectativa. E se a semente não brotar? E se a semente brotar, a colheita poderá ser farta. Mas se não, não brotar. E então você vivencia esse momento que deságua em lágrimas. De medo. É uma mistura de coisas que assaltam ou que são gestadas no nosso coração. De esperança e medo. Será que vai faltar? Será que vai ter? E a semente está sendo lançada. Isso se não der em nada. Mas e se der? E se brotar? Porque esse negócio de brotar a semente não está na esfera do nosso comando. É de Deus. É Deus quem faz brotar a semente. É Deus que faz com que a planta cresça, é Deus que faz com que a planta produza, mas enquanto isso não acontece, existe esse dilema no coração do homem. Contexto de crise, de pouca semente, gera, portanto, medo. Algumas lições que nós percebemos que nós extraímos desse texto, que versa sobre o trabalho ou nessa ação expectante, conforme eu falei com vocês. Primeiro o sacrifício. É preciso trabalho, é preciso, é preciso ir à luta. O povo precisava e o povo estava consciente disso. E aqui uma coisa que eu quero que você marque, que você grave: as principais conquistas da vida quase sempre são ou foram antecedidas por muitas lágrimas. As principais conquistas da nossa vida quase sempre são marcadas ou são antecedidas por muitas lágrimas. É um menino que está estudando para passar no concurso e vê os outros colegas todo indo na frente e ele vai ficando para trás, e ele vai ficando impaciente, e ele vai esmorecendo, e ele chora, e ele se fecha no quarto, e às vezes corre o risco de quase murmurar. É uma montoeira de coisas que vai acontecendo, e você vai se definhando, e você chora, mas é assim mesmo. As vitórias grandiosas que nos levam para a celebração são aquelas que impingiram sobre nós sacrifícios. Coisas que vêm de mão beijada, que não precisaram de trabalhoado, quase sempre é desprezado e desvalorizado. Sacrifício, lágrimas, é preciso ter isso. É preciso muito trabalho. Mas é preciso também expectativa. Quem lança a semente precisa ter expectativa: expectativa de que Deus vai agir, que Deus vai regar o solo, que Deus vai mandar a chuva, que Deus vai propiciar uma boa colheita. Tem que ter expectativa. O que é, que é assegurado? Júbilo. A grande colheita vai fazer com que o povo de Deus volte trazendo os feixes com júbilo com alegria. Uma colheita regada de fartura, abundante. E essa esse registro desse texto me lembra uma história que já contei aqui, certamente, talvez a maioria já ouviram, mas alguns certamente não ouviram. Então, por amor àqueles que não ouviram, eu conto e por você para rememorar novamente. Menino na roça, menino na roça não tinha essa de estudar, porque até porque não tinha escola. Então a gente tinha duas opções ou três. Chegava uma determinada idade, ou era enxada, ou era gado, ou podia fazer as duas coisas. Então eram três, três chances. Podia trabalhar só na lavoura, mas podia trabalhar na lavoura e com gado, ou podia fazer as duas coisas. eu fazia as duas coisas. Mas, como criança, tendo que avançar nas ações de um homem-braçal, sob o comando do meu pai, há uma história em especial que marcou muito a minha vida por conta do choro e por conta da colheita que nós realizamos naquele ano, que tinha a ver com a plantação de lavoura branca e, de modo mais específico, de feijão. E pai preparou um terreno enorme, enorme, e nós olhávamos para aquilo e pensávamos como que nós íamos dar conta daquilo. E ele então, preparando o terreno na expectativa de que Deus iria mandar chuva. Nós não tínhamos na nossa região a tecnologia de irrigação como se tem em algumas regiões hoje. Ele preparava o terreno e ele tinha expectativa que naquele mês Deus haveria de mandar chuva e nós iríamos iniciar o processo da semeadura. Não tínhamos máquina. Era cavando covinha por covinha aqui e ali a gente atrás lançando os grãos. E começamos então, Deus mandou chuva e o terreno estava preparado. Mas minhas irmãs, meus irmãos, em alguns momentos, aquele menino descalço, com o pé no chão, literalmente, chegava naquele terreno arado, em que o meu tio, meu, meu pai e outras pessoas trabalhando para ele, havia feito as covas, que a gente metia o pé para cobrir a semente, tantas vezes a gente enfiava o pé no formigueiro. Aquelas formiguinhas pretas, Pequenininhas e algumas avermelhadas, e elas então grudavam no nosso pé, e elas corruíam o nosso pé, e aquilo doía a beça, e então as lágrimas começavam a rolar, e, e vocês acham que havia trégua? Que pai dava descanso? Não, vamos, vamos, precisamos terminar isso hoje. Então as lágrimas rolando, a semente sendo semeada, e terminamos então de semear em todo aquele solo, e chegou o tempo da colheita. Ah, irmãos, feijão de tudo e cotec qualidade. Feijão vermelhinho, cafezinho, feijão preto, feijão carioca, tinha de tudo, tinha de tudo. Iniciamos a colher, não demos conta, pai, aí precisou contratar uma máquina e contratou. E quando nós terminamos, finalmente, nós colhemos naquele ano 128 sacas de feijão. Era muito feijão. Nós comemos feijão, pai vendeu feijão, deu feijão para os outros e tinha muito feijão para o ano inteiro. Mas teve que ter sacrifício, lágrimas, para então, posteriormente, realizar uma grande colheita. Se você ficar de braços cruzados, você não vai colher nada. Se você ficar esperando e lançando, falando que você confia em Deus e por isso você está a, a, acomodado, você não vai colher nada. Deus não aprova as pessoas que são acomodadas, preguiçosas. É preciso trabalhar e o reino de Deus nos chama para o trabalho. E o trabalho no reino de Deus é marcado por sacrifícios. O trabalho no reino de Deus é marcado tantas vezes por lágrimas. Conta-se que um missionário depois de tentar várias várias metodologias de fazer, elaborar várias estratégias no campo missionário, ele mandou uma carta para a Junta de Missões. E ele dizia que estava desistindo do campo, porque já havia tentado esse, aquele, aquele outro método e nada havia acontecido. E então o responsável pela Junta de Missões enviou uma carta resposta dizendo: "Já experimentou chorar? Você já chorou? E então ele começou a chorar. Se você quer avanço na sua vida e no reino de Deus, é preciso você orar com os olhos banhados de lágrima. O nosso problema é que os nossos olhos estão secos. Nós choramos como quando vamos ao cinema, nós choramos quando vemos, vemos filme, nós choramos quando assistimos o nosso time de coração, sendo campeão, sendo derrotado. Nós choramos pelas duas razões, quando é campeão e quando é derrotado. Nós choramos por muitas coisas fúteis, mas nós não choramos pelo reino de Deus. Nós não choramos pelas vidas, nós não choramos para ganhar essa cidade. Nós não choramos no tempo de pandemia, orando para as pessoas, orando pelas pessoas, orando a Deus para agir na nossa história, para fazer algo diferente, para fazer um milagre na história, quanto é que você chorou nesse tempo? Talvez você chorou porque perdeu dinheiro, talvez você chorou porque fez um investimento e o investimento entrou numa derrocada. Talvez você chorou por muitas coisas fúteis. Mas você não tem chorado pelo reino de Deus. Você não tem chorado pelo avanço do reino de Deus. Você não tem chorado pela igreja que é perseguida. Você não tem chorado nem pelos seus próprios pecados. É preciso chorar para fazer uma colheita abundante, irmão. E eu quero terminar. A primeira coisa, primeiro, a primeira coisa que precisamos considerar é que um povo que experimentou a intervenção de Deus em Jesus Cristo é um povo que tem motivo para cantar, é um povo feliz, é um povo alegre. Não tem como comparecer diante desse Deus, alguém que tem, na sua memória, de modo vívido, com cores vívidas, essa recordação do que Deus fez em Jesus Cristo, não tem como não se alegrar, não tem como jubilar-se, deixar de jubilar-se diante de Deus, de exultar diante desse grande Deus. E a canção que nós cantamos aqui está certa: se o mundo conhecer, ele se encherá de alegria, Eu ouvia uma pregação do reverendo Augustus Nicodemos e ele fazia uma aplicação sobre essa questão da alegria, que eu quero repartir, não na íntegra, porque não me lembro de todas as palavras que ele disse, mas ele perguntou o seguinte, o que é que te dá alegria? Ele faz uma pergunta. A sua alegria está condicionada ao quê? Está condicionada a dinheiro? A sua alegria está condicionada ao quê? Ao namoro? A sua alegria está condicionada ao quê? Ao seu casamento? Ao seu cônjuge? A sua alegria está condicionada ao quê? Aos seus filhos? A sua alegria está condicionada ao quê? Ao seu emprego? A sua promoção? A sua alegria está condicionada ao quê? Ao sexo? E Augusto Nicodemos disse, se a sua alegria estiver condicionada a algum, algum desses itens e outros, você corre o risco de ser uma das pessoas mais infelizes. Sabe por quê? Porque você perde o dinheiro. Você, às vezes, fica sem dinheiro. Você corre o risco de perder o um emprego. Você corre o risco de perder a saúde. Você corre o risco de perder o seu cônjuge por meio de uma morte trágica inesperada. Você corre o risco, infelizmente, nós corremos o risco de perder os nossos filhos. Você corre o risco de perder tudo aquilo que você pensa que te dá alegria. Mas o que Deus te dá em Jesus Cristo, isso você não perde. Isso você não perde. O que é que te dá alegria? Em segundo lugar, Experimentar a restauração de Deus e ter a consciência de que ela aconteceu gera em nós um espírito de ânimo para orar para que novas coisas aconteçam de novo. Eu não sei, eu volto a repetir, eu não sei o que você perdeu durante esses anos, eu não sei o que você perdeu durante essa pandemia, eu não sei se você perdeu o entusiasmo, se você perdeu o ânimo, se você perdeu o amor, se você perdeu a alegria. O que eu sei é que Deus pode te restaurar nessa noite em nome de Jesus. Ah, isso, Ele pode, mas para isso, você precisa ter coragem de avaliar, ter esse referencial daquilo que aconteceu no passado, para que te dê condição de você olhar para o presente e dizer: realmente estou precisando de uma nova intervenção de Deus? Age de novo, Senhor, na minha vida. E em terceiro lugar, a sua confiança em Deus não deve ser alguma coisa para te deixar acomodado. Pelo contrário. A confiança que você tem no Senhor Deus, no Deus da história, no Deus que está vendo tudo, que está atuando, Ele não está como espectador, assentado no alto do sublime trono, só olhando, sem fazer nada. Não! Ele está no, no trono mesmo, governando, mas Ele está agindo com as suas duas mãos, a mão da providência e a mão da soberania, em paralelo, constantemente, perenemente, para lhe fazer bem. E por isso você deve agir pensando no futuro. Saia daqui nessa noite com expectativa de coisas grandes da parte de Deus e coloque isso diante de Deus e aguarde no Senhor nosso Deus. Eu quero orar com você. Eu quero encorajar você a orar com alegria pelo que Deus fez em Jesus Cristo por você. Mas pode ser que você, olhando honestamente, honestamente, perceba que hoje há alguma coisa que está faltando. Se você quiser, se você não se sentir constrangido, eu queria que você se ajoelhasse aí onde você está. Se é o seu caso, se você, olha, eu tenho tocado a minha vida cristã, mas eu sinto que não está mais como era. Eu sinto que falta alguma coisa. Se você durante esse tempo, durante essa pandemia, perdeu a expectativa quanto ao futuro, está meio meio perdido, com a visão ofuscada, eu quero desafiar você a orar pelo seu futuro, a falar, Deus, ilumina os meus olhos. Me dê compreensão, condição de ver aquilo que eu não estou conseguindo ver. Eu quero desafiar você na sua casa a ajoelhar também. Aqui, nós estamos quedados diante de Deus. E talvez você, estando num ambiente mais informal, talvez é hora de você chamar os seus filhos, a sua família, a sua esposa, e orar nessa hora de joelhos. E a chorar, se necessário for. Deus, a tua igreja se curva diante de Ti, Senhor. O teu povo reconhece a tua grandeza e nós nos curvamos diante da tua face gloriosa e poderosa. Reconhecemos que não merecemos nada, mas reconhecemos igualmente que tu és o Deus gracioso, que nos contemplou com grande salvação em Cristo Jesus e por isso nosso coração se alegra. Mas, Senhor, os dias têm sido maus. Os tempos têm sido difíceis. E há uma montoeira de coisa que tem conspirado contra nós, que tem nos levado ao abatimento, Senhor, ao desânimo. E não é incomum encontrar em alguns de nós algum traço de desespero, de medo, de angústia, de solidão de falta de coragem, de falta de esperança, eu quero te pedir nessa noite, meu Senhor, em nome de Jesus, escute a tua igreja que te busca nessa hora. Escute ao teu povo que nesta hora pede por restauração. Restauração do coração, restauração da vida, Senhor. Restauração da comunhão com o Senhor. Tirando-nos da frieza, da letargia espiritual, Senhor, e nos elevando para novos patamares, jamais experimentados por nós, ó Deus, diante de tudo quanto o Senhor Deus tem reservado para nós, ó Deus, visite a tua a noiva do teu filho nessa noite, desça aqui entre nós, ó Deus, e recobre o nosso ânimo, o nosso vigor espiritual, restaura, Senhor, a nossa sorte. Traz vida de novo, Senhor. Traz vigor de novo, Senhor. Traz avivamento para a igreja, Senhor, novamente. E aqueles que estão, ó Deus, frios durante esse tempo, que o Senhor revigore, que o Senhor vivifique novamente a alma, o coração, a mentalidade, ó Deus, a fim de que prossigamos te servindo e cumprindo assim. A missão para a qual nós fomos chamados, ó oh Deus, nos ajude a olharmos para o futuro, e a olharmos para o futuro e confiados no Senhor e na tua promessa, sejamos pródigos em ações, sejamos pródigos, ó oh Deus, em semear a boa semente do Evangelho, sejamos pródigos também, ó oh Deus, em ter projetos, projetos de vida que hão de glorificar o teu nome, Deus e o nome de Jesus. Traz novas perspectivas para os jovens da nossa igreja. Jovens que têm sonhos. Mas que não sejam, Senhor, sonhos egoístas. Que sejam sonhos que hão de glorificar o Senhor. Que hão de trazer glória para o Teu nome. Realização para o coração deles também. Mas, sobretudo, glória para o Teu nome. Que hão de Te honrar por meio disso. Deus, permita que façamos. Uma extraordinária colheita a partir da semeadura que efetuarmos por meio das lágrimas que serão derramadas. Deus nos dá o Distrito Federal para o Senhor Jesus. Nos dá a população do Guará para o Senhor Jesus. Nos dê, ó oh Deus, a população das cidades satélites que estão em torno de nós para o Senhor Jesus. Deus nos leve às lágrimas, ao quebrantamento, Deus nos leve a chorar por conta dos nossos pecados, Deus nos leve a chorar por saudade da tua presença, Senhor, nos leve a chorar, Senhor, pelos tempos áureos daquilo que o Senhor já nos deu e que pode nos dar novamente, ó oh, Deus, opere na nossa vida e restaure para o louvor do teu nome a tua igreja. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Eu quero convidar você a ficar em pé e a receber, por meio do Reverendo Robson, a impetração da bênção. E depois...